Em uma noite chuvosa, Lucas lavava suas mãos na pia do banheiro da funerária, onde trabalhava havia alguns anos. Seu plantão começava à meia-noite, e como seu auxiliar estagiário não poderia comparecer por causa de um resfriado, ele sabia que seria uma noite de muito trabalho, portanto não havia tempo a perder. Devidamente trajado e equipado com máscara e luvas, Lucas conferiu na prancheta o que teria para ele naquela sexta-feira de agosto. O relatório dizia se tratar de uma mulher de meia-idade que fora vítima de atropelamento. Ao ler o papel, Lucas deixou a prancheta de lado e puxou o lençol que cobria o corpo, expondo assim os resultados da tragédia. Mesmo com toda a sua experiência no ramo, o jovem tanatopraxista sentiu uma náusea quase incontrolável, mas que logo passou. Seria um trabalho e tanto para deixar o corpo apresentável no velório, entretanto, para Lucas, seria um desafio saudável, pois estava prestes a ser promovido. Enquanto relâmpagos rasgavam a noite através da janela, Lucas deu início ao processo. Primeiro despindo o cadáver, depois ajeitando a fratura no pescoço. E assim o trabalho fluiu madrugada adentro, até que em determinado momento, ele sentiu vontade de ir ao banheiro. Ao terminar suas necessidades, ouviu um barulho e ficou apreensivo, já que estava sozinho. Porém, se lembrou de Duda, a gata de estimação do patrão. Enquanto voltava para o trabalho, chamou pela gata e, em resposta, apenas o silêncio e o ar funesto do lugar. Quando se aproximou da mesa, seu coração congelou ao perceber que a mesma estava vazia. O corpo havia sumido. Desorientado e aflito, ele olhou ao redor da sala, sentindo suas mãos suarem e sua mente rodar atormentada, até que avistou um vulto de uma mulher que se escondia atrás das cortinas escarlates que encobriam parcialmente a janela. "Você está viva?" gritou ele. Então, a figura de uma linda mulher, com pele e cabelos intactos, surgiu à sua frente. O belo semblante era o oposto do corpo que há poucos jazia sobre a mesa fria da funerária. Como pode estar viva quando agora mesmo não passava de um corpo desfigurado? O meu corpo não importa mais. Isso não é real, contestou Lucas, afastando-se. Não tenha medo, menino. Os mortos são inofensivos. De repente, a bela mulher tomou a forma do cadáver desfigurado e partiu para cima do jovem, flutuando como uma entidade maligna. Então, ele gritou: "Não!" Assim, o silêncio reinou, deixando apenas os trovões e relâmpagos encerrarem a noite que logo daria lugar ao clarão do dia. Na manhã seguinte, quando o dono da funerária chegou para mais um dia de trabalho, seus olhos não puderam acreditar no que viam. Lucas estava estirado sobre a mesa, nu e sem vida. Já o cadáver daquela mulher jamais fora visto novamente.